poder esclarecer um pouco dos fatos e levar para as pessoas, para que elas possam ter essa percepção do risco, né? Que a eletricidade envolve um risco muito grande. A situação foi o seguinte, por volta das 11h30 do dia 3, nós fomos acionados para atender uma ocorrência de choque elétrico. O bombeiro, ao chegar no local da ocorrência, verificou que tinha 3 vítimas. Elas estavam próximas ao portão da residência. Elas estavam fazendo mudança para essa casa, elas estavam mudando ali e foram instalar antena de TV. E a antena é constituída de uma haste metálica e esta veio a encostar na rede de distribuição elétrica e as pessoas foram eletrocutadas ali na hora. São 3 vítimas, né, e todas masculinas, do sexo masculino, da mesma família. É aquela haste, né, tenente? Vem aqui para mim, por favor, aquela haste que aí coloca a antena na parte de cima, enfim, para a antena ficar mais alta, é isso? E aí, na hora de instalar, na hora de colocar essa antena haste no lugar, a haste acabou encostando na fiação. Isso, eles foram instalar essa antena de TV, é uma haste metálica de aproximadamente uns 15 a 20 metros, e ela veio encostar na rede de distribuição elétrica, né? E as pessoas foram eletrocutadas ali na hora. E uma tragédia muito grande aqui na cidade de Umas, né? E muito triste para nós. Tenente, essas pessoas são da mesma família? Todas as 3 estavam se mudando para essa casa? Ou estavam contando com a ajuda de alguém? Tinha um profissional ali também? Ou não? Como é que foi o fato lá com relação a essas pessoas? Não, eles estavam se mudando para a residência. E eles mesmos foram instalar essa antena de TV. Eles não tiveram essa percepção do risco, né, elétrico ali, de que essa haste poderia ter encostado ali na rede elétrica. Embora não tivesse assim manuseando eletricidade diretamente, mas ela estava ali próxima e eles não perceberam esse risco. Então, assim, e qualquer instalação que envolva risco de choque elétrico deve ser feita com um profissional habilitado, né? A gente não deve fazer esse tipo de instalação. Tá ok, vale aí o alerta. Obrigado, viu, tenente, pelas informações. Essa tragédia que aconteceu em Umas, aí fica os nossos sentimentos a todos os familiares.